Sabes o que é que faz-me parecer? Parece aquelas trocas que um gajo faz nos golfes, nos DSG. Sim. Parece mesmo, meu. Quando ele vai mesmo aqui para encher o turbo, um gajo tira o pé e faz isto. Parece os golfes, meu. Vocês tinham pedido mais um Fiat. Ou melhor, vocês tinham pedido Fiat e eu só tinha trazido o meu Punto GT, porque a malta dos Fiat, não sei porquê, está um bocado tímida. Não quer trazer Fiat, nem os GTs, nem os Turbiés, nem os 20 válvulas turbo. Não sei o que é que se passa com essa malta. Ou tem vergonha, ou quer esconder o material, não sei. Mas aqui este amigo trouxe-nos aqui um T-Jet. Um T-Jet 1400 turbo, de 150 cavalos originais, mas que de 150 cavalos tem muito pouco. Vou-vos deixar só assim com uma segunda. Estão a ouvir? E agora aqui, depois da vinheta, depois de vocês subscreverem, depois de partilharem o vídeo, de comentarem, enquanto dá a vinheta façam isso tudo. E a gente, aqui o amigo já se chiba o que é que o carro tem. Vá, like e subscrevam. Tudo a subscrever. Canal, ou Yuri Francês Carve Logo Aço Motorsport. Então, Racing Spoon. Hã? Racing Spoon. Racing Spoon. Epa, estão uns touros volantes. No Sport faz mais. No Sport faz mais, já andamos no Sport. Então... Quem é que ligas a Sport? É, pois é, já me estás a falar no Sport desde que eu entrei no carro. Diz-me uma coisa. Sim. Andamos no quê? Que ano, modelo, marca, conta-me Fiat tudo. Fiat Bravo. 400 T-Jet, 2008, foi o ano em que eles saíram. Pronto, foi comprado novo, é meu desde que... Sempre foi teu. Sempre foi meu, único dono. 150 cavalos turbo, de origem. É o topo de gama da gasolina. Gasolina, sim. Deste modelo é o topo de gama. É o 1400 turbo. Anunciam 212. O 1400 era muito, meu. Anunciavam 212. De ponteiro, pronto, dava um bocadinho mais que isso, dava 220. É, porque ele marca 260. Ele marca 260. Achas que... Isso é só mentirosos. É. São os mentirosos. E diz-me lá, os 150 cavalos originais não te satisfizeram? Não, ainda andei, sei lá, bem uns 2 ou 3 anos. Carro original, o pessoal começou a apertar comigo, faz eletrónica a isso, faz repro isso que fica bacana e não sei o quê. Yeah. E na altura também não havia muita gente a fazer eletrónicas nestes carros, mas apanhei um gajo bacana, diz que me fazia a eletrónica. Uhum. E até agora... Está 5 estrelas, ele? Sim. Fizeste o quê? Em termos de fui ajustando à minha maneira, né? O gajo também estava um bocado... Ajudar a melhor maneira de fazer eletrónica. Claro, claro. Fui ajustando, fiz para aí umas 3 ou 4 vezes o mapa alterado. Ah, sim, não foi a primeira vez que ficou logo? Não, fui ajustando. Foste-lhe dizendo o que é que querias e foste melhorando. Bacana, isso é fixe, pois. Isso é fixe assim. Este, o filtro de ar, a linha de escape, o que é que ele tem mais? Tem o KPN de caixa, tem a downpipe e depois tem a linha toda direta. Ah, tens KPN de caixa, o downpipe. Quantos minutos, sabes? É de 70, 60 ou 70. Pois, e qual é a final que tens?
Não tenho panela nenhuma. Ah, não direto. Tens panela nenhuma? Nada, ah, nada. Ele está direto? Está todo direto. Porra, está desde a saída do turbo até lá, abaixo direto. Por isso é que ele faz este barulho. Eu estava a pensar que tinhas uma final ainda. Não, tipo, está direto. De rendimento, mas uma está final. Está direto. Ah, está tudo direto. Mas para ser sincero, o carro anda bem assim. É pá, sim, ele acaba por ter, se calhar tem de saída, sai bem, sim. Mas em velocidade ele é capaz de perder ali um bocadinho. Olha, a nível de suspensão, o que é que ele tem? Os amortores são os originais, mas pronto. Eventualmente irei mudar, mas tenho molas de baixamento VMAX. Ia dar uns torzinhos muito bacanas, meu. Dá. Ela agarra-se bem ou nunca? Ou não és gajo de esparamer por ele a curvar? Não, aperto com apertas ele. Com ele? Sim, aperto com ele. Curva bem, agarra-se bem. Agarra-se bem. Sim, olha, vou pôr no Sport. Está ali já a dizer Sport. Está ali já a dizer Sport, já podemos dar um... Ah, a direção fica mais rija também no modo Sport. Já. Fica. Aí, isso é logo melhor. E o turbo já enche mais. Enche mais, sim, porque eu estava... E fica mais tempo a barra cheia. Pois, que eu estava a reparar, no normal, ela não vai mesmo, não vai mesmo lá, até ao fundo. Lá ao máximo. No Sport, já temos mais turbo. É pá, bacana, meu, bacana. Assim até consegues, se calhar, ter melhores consumos no normal, ou não notas muita diferença? É pá, para te ser sincero, eu não olho muito para os consumos. É um gajo, é pau, que se lixe. Um gajo chega às tantas já, é pá, esquece os consumos. Mas ele faz-te que consumos. É pá, se eu andar tranquilo agora, tendo downpipe, não consigo baixar para aí de 8,5. 8,5? Sem, quando não tinha downpipe, quando tinha o escape de origem, fazia 7,5. Mas se andar a portar com ele, já fiz 15. Pois é, porque isto é 1.4. Estás a ver? E está muito dependente do turbo e de gasolina para ele desemborrar. Normalmente quando tens, às vezes a malta, o motor 2000 gasta muito, ou 1800 gasta muito. Não, mas consegues fazer uma condução. Pois, se calhar a andar devagar ele é mais suave e acaba por gastar menos com 1400. Muito, muito puxado. Posso-lhe puxar umas mudanças? Controlo, prender. Ele está a querer escrever. Ai, é grande gestores, meu. Grande gestores, meu. Quais são os pneus que tens? Os Continental, os Sport Contact 5. É o mesmo que eu tenho no meu Seat. É. Tô, por acaso estou satisfeito com os pneus. Mas o carro responde bem, meu. O turbo é pequenino. E o turbo é pequeno, assim carregas, tens logo uma grande resposta, meu. Carregas, vais puxa logo. Recarregas, ele responde logo, meu. Tu basicamente usas o carro para quê? Dia a dia? Eu tenho usado o carro dia a dia, mas queria ver se o deixava de usar. Querias pô-lo mais poupado? Queria, tenho ideia, é um projeto, não é? Tenho ideia de pôr... Queres carregar mais? Turbo, sim. Pôr um turbo em injetores... Um gajo nos carros nunca está satisfeito. Isto é um projeto sempre em andamento. Sem medos. Muito fixe. Tens ideia de quantos cavalos é que isto tem? Eu nunca medi. Nunca medi, mas apontamos para 180 cavalos. É capaz de ter um bocado mais, mas... Eu digo sempre ao pessoal que é 180. 180 cavalinhos. Olha, estou no notário, ele é um bocado.
bocado o rabião de traseira. É, mas eu pus a barra para ver se melhorava um bocadinho e melhorou um bocado. Mas a traseira não é o forte. Yeah. Ele é um bocado solto de traseira. Então tu a nível de estabilidade e barras tens só a mesma suspensão? Tenho só as molas, os amortecedores são os de origem, sim. E a barra traseira. Notaste muito quando meteste a barra? Notei uma diferença, sim. Notei diferença. É por acaso no meu Honda notei bastante mesmo. Notei diferença. Epá, é capaz de notar ainda mais com a da frente, não é? Sim, sim. Mas o carro sim, ele solta. Solta um bocado a traseira. É rabião. Epá, os amortecedores também não estão 100%, sou-te sincero. É aquele carro que, tipo, se descuidas e não vais sempre de acelerador, ele solta... Não podes ter medo. É sempre bem no fundo. É, porque se ele solta a traseira e levantas o acelerador, dás logo ali... Dás logo ali a voltinha. Qualquer regime que tu puxes, agora já vai aqui umas 4000, é que sentes mesmo aquele kick, ele encher. Mas nota-se muito bem, meu, ele a rabiar ali a traseira. A próxima modificação é amortecedores novos. É. Qual é a medida que nós tens, em termos de... 2.25, 40, 18. Com os 2.25 ele já devia ser mais plantado. Yeah. Yeah, mesmo assim, ele solta ali um bocadinho a traseira. O carro tem todas as comodidades depois para o dia-a-dia. Há Czinho. Sim, ar-condicionado, está com ele ligado, não é? Ah, sim, já está calor e a gente fiou-se no frio da manhã e veio de suete e agora à tarde está... Assim já não faz os 180 cavalos. Pois é, assim temos menos 5. Menos 4 ou 5 cavalistas. Mas tem que ser o calor já está a apertar. Não, o calor já está a apertar e a gente veio de suete e agora está hot. Olha, mais pormenores. Interior todo a vermelhinho. Sim, tem aqui os pormenores. Isto foi o que fiz. Estes pormenores assim a vermelho foi o que fiz. Aliás. Ah, estes pormenores a vermelho novo. Não, as costuras são. É, tirando estas do fold, fui eu que mandei fazer. Ah, eu estava a pensar que isto. Mas estes pormenores dos ares fui eu que os fiz. Ah, é? Sim. Ah, eu pensava que isto era. Não, são era de ser o TJET. São cromados de origem. Ser o 150, que era não, diferente. São todos iguais. Ah, é? Yeah. Ah, não sabia. Bacana. É, então tu és artista, meu. Isto está fixe, meu. Parece mesmo de origem. Pronto, do Sport só muda. Pronto, os bancos. São diferentes e os interiores. Estes bancos são género baqui, eles agarram bem. Sim, são da versão Sport, não é? Tem aqui, apesar de não ter aqui muito nas laterais, aqui até não é mau. Anda muito bem, não é? Isto é um 1400. Pesado. Pois, isto ainda, é dos mais leves. Isto ainda pesa quanto? Tens ideia? É perto de 1400 kg. Perto de 1400 kg, com 2.25, 17, não é? 2.25, 18. Ah, é 18? Ah, isto é 18. 2.25, 18. Tinha 17. Ah, e viste a estoura agora? Tinha 17 de origem, eu é que montei as 18 originais também, mas eu é que montei as 18. Ah, já lhe apanhei o truque do estouro! Ah, já lhe apanhei o truque da pipoca! Que a gente estamos a puxar jante 18, 2.25, um carro com uma tonelada e 400, no 1.400. No 1.400. Por isso, maltinha, faz mais do que o que devia. É, o mal deste carro é ser pesado. Epá, isto não... Por isso é que ele também não, acho que não teve grande sucesso. É mais... Sim, não sei. Mais é os 500. Os 500 à barra e os pontos à barra com estes motores, não é? Pois, porque este motor partilha este... 500 e mais qual? O steel agora, que tem este motor? Não. Não há nenhum steel com este motor? Este motor saiu cá em Portugal, este foi o primeiro. O Bravo depois saiu no Mito, ou saiu mais ou menos ao mesmo tempo, era o Bravo e o Mito com 1400 turbo, yeah. E depois é que saíram os Abarth. Bacana.
Sendo que este é o mais pesado de todos. É o mais familiar. É. 5 portas. Foi, 5 portas. Já lhe apanhei o truque da pipoca. Foi isto. Vocês pediam Fiats. Eu não consigo arranjar Fiats, porque como estava a dizer no início do vídeo, a malta dos Fiats é manhosa, não quer trazer Fiats. Mas arranjei mais um. 1400 com muita vitamina. Pois é. 1400 guerreiro. Fiquem bem, subscrevam, partilhem. O homem devia arranjar mais Fiats, porque se não for este, se não fosse este rapaz a trazer um Fiat, o meu Fiat era o único. Porque o único gajo que trouxe um Fiat ao canal até este rapaz fui eu. E tive que o comprar. Por isso, vocês, malta dos Fiats, Turbiés, Pontos GTs, 20 válvulas turbo e afins, os 500, pá, o que é que seja, Fiats do aço. Eu quero Fiats do aço. Eu quero não. A gente quer Só Fiats, quer do, Fiats aço. Do aço. Só quer Fiats do aço. Faz um favor de subscrever e faz um favor de trazer Fiats. Fiquem bem, grande abraço e uma terceira. Uma terceira para despedir. Com gás! Tchau, pessoal! Já! Vocês ficaram até ao fim para ver o arranque do Fiat. Devemos dar um arranquezinho. Olha, isto tem launch control ou não? Não tem? Não tem launch control. É, a gente é que não. Faz. É a puro e duro. É a puro e duro. Vamos lá ver o Fiat. Qual é a rotação que aconselhas? 3.500. Estás à vontade. Isto é mesmo a Domenico Torretta. Isto faz um ronco espetacular, meu. E anda a tiro, meu. Pois é! 1400! Grande tiro, meu! Rabá! Rabá! Vá, maltinha! Até logo! Até logo! Traga o Fiat! Para finalizar, o dono vai dar uma pasada! Primeira? A patrão?